Boa noite, pessoal. Sou Tarcísio. Né? Estou aqui neste grupo. Comprei este curso e acabei de participar da aula de mentoria que o Cassino nos proporcionou de forma gratuita. tá? Quero aqui agradecer a ele, que foi uma aula maravilhosa uma aula top, poderosíssima, esclarecedora de todas as dúvidas que eu tinha. E eu tenho certeza que ajudou também todos que ele estavam. Porque com a dúvida deles também me ajudou bastante em outras dúvidas. Quero aqui deixar registrado aqui esse momento. Cassim, você tá de parabéns, cara. Valeu mesmo. Obrigado. Não tô ganhando nada por isso, tá? Não tô recebendo nada, tô pagando por isso, pelo seu serviço, que é 10.